salve rapa, vídeo novo. E a abordagem aí na frente, ó. Os carros da RP abordando aí, o pessoal vem do carro. Um baculejozinho de leve. Voou água aqui em mim, não sei de onde foi que voou, não sei se foi esse carro aí que espirrou água em mim. Opa, galera, eu tô indo aqui comprar um pouco de gasoleta, tô aqui na garrafa, né, vou botar na garrafa aqui, que vou limpar uma peça e o restante botar na moto. Vamos ver se o cara vai me vender, né, depois dos incêndios que teve aqui. Se ele vender, vamos ver se eu consigo chegar em casa também, né? Com essa garrafa na mão aqui, os caras não me pegarem pensando que eu vou tacar fogo. Beleza, rapaz. Quando chegar lá perto do posto, eu volto a filmagem ao vivo. Aqui no posto de gasoleta, vai aqui em frente ao Detran. E quando tá aqui, 25,75. Puta merda. Vou botar aqui mesmo. Lá atrás tava 5,68. Não, não vou botar aqui não. Vou botar lá mesmo. Olha o Detran aí. Lá tava 5,68, pô. Aqui tá 5,75. Vou botar lá mesmo. Pô, andei estudinho. Porque esse posto aqui é o mais barato sempre. Tá aí, ó. Mais barato nada. Vou lá no 568 mesmo. É, galera, comprei a gasolina. Olha como é que eu tô levando. Com a redinha. Se você não tiver rede, você leva desse jeito, ó. Bota na garrafa. Não bote no baú, se você tiver baú, que vai vazar de lado. E a tampa aqui, ó, ela pega pressão. Você não aperte, deixa meio frouxo. Pode fazer o teste aí. Quando você bota a gasolina que estiver pegando no sol, ela dá pressão. Aí quando você dá uma fechadinha, ela faz um barulho. Sacou? Agora rumo a casa. Valeu.